Quando há reféns envolvidos, não se pode ser lento e metódico. Ao invadir o perímetro, você deve efetuar um ataque rápido para conseguir extrair a vítima em segurança. Utilize cargas de demolição para infiltrar no prédio rapidamente. A segurança do refém é prioridade. Cargas de demolição dão uma vantagem temporária para a neutralização dos inimigos e para a extração do refém. Proteja o refém até o ponto de extração do prédio, eliminando os inimigos que aparecerem. Boa sorte! E aí, pessoal, Wordep Zero na área, beleza, galera? Seguinte, hoje trazendo mais um EPzinho aí de Rainbow Six da série Dia de Treinamento. Exatamente, estamos galgando aí para o modo multiplayer, mas primeiro para isso precisamos passar por essas missões aí, que são missões pré-hack para você chegar no multiplayer e que ajudam bastante porque explicam bastante aí também das estratégias do jogo e tal. Eu já vi muita gameplay, mas esse é o meu primeiro contato com o jogo, né? Então qualquer dica é válida. E se você tem uma dica para mim, mano, deixa aí nos comentários que vai ser muito bem-vinda, tá ligado? E galera, é o seguinte, eu tô soltando esse vídeo aqui no Natal, hoje é Natal, Jingle Bell, Jingle Bell. Cara, primeiramente, Feliz Natal pra você, tá ligado? Toda a sua família, tudo de bom pra vocês aí, espero que vocês possam estar curtindo aí a ceia, tá ligado? Eu já, essa altura que eu tô soltando o vídeo, eu já não respondo mais por mim, ainda bem que eu gravei ele um dia antes, tá ligado? Porque, mano, eu devo estar louco de tudo, porque a vida é assim, fim do ano a gente comemora mesmo, porque a vida é curta, moleque, e a gente tá aí prestigiando mais essa gameplay, que, ao meu ver, mano, eu tô gostando demais de Rainbow Six, tá superando minhas expectativas o jogo, tá ligado? Você dentro do game, mano, sua pressão, tá ligado? Mano, o bagulho vai muito mais além, tá ligado? Que você só assistir a gameplay, mano. Se um dia você puder ter o contato de jogar Rainbow Six, cara, você joga. Você vai ver que o negócio vai muito mais além, mano, do que assistir a gameplay. Na gameplay, às vezes, parece que é fácil, mano. Mas não, quando você tá jogando, você tem que ficar preocupado, entendeu? Com quem, não é só o cara que tá ali na frente, é com quem vai descer, quem tá vindo atrás de você. São mil coisas acontecendo e você tem que procurar articular tudo ao seu favor, tá ligado? É muita estratégia envolvida num jogo só e eu tô curtindo demais. Claro, tô cometendo algumas gafes aí, até peço desculpas aí, algumas burradas que eu cometo no jogo mesmo, é por não saber ainda tudo do jogo, entendeu, galera? Tem alguns EPs aí que eu já gravei e tal, e eu vou comentar em cima, que eu fujo um pouco do propósito da missão, tá ligado, cara? Mas assim, o da hora do Rainbow Six é que, mano, você tem que concluir a missão, tá ligado? A estratégia é você que faz. Tem alguns episódios, mano, que se eu fosse gravar, assim, falar, não, vou gravar esse EP aqui até eu conseguir completar a missão, mano, ia mais de uma hora, mano, porque teve episódio que eu ramelei demais, tá ligado? Claro que eu vou trazer pra vocês aí só os que foi sucessagem, porque se eu fosse trazer todos, meu Deus do céu, você ia falar, meu, que noob você. Mas assim, tem missão que foi super de boa, essa daqui foi super de boa, eu já tinha jogado com um colega meu na casa dele, quando eu ainda não tinha o PlayStation 4, então eu sabia já mais ou menos ali o que fazer e tal, mas foi a única missão também, tá ligado? As demais eu não fazia bulhufas de ideia do que fazer, inclusive o primeiro EP eu não sabia de nada, eu só sabia esse, foi meu único contato com o jogo, foi esse EP aí. E assim, vocês vão ver nos EPs posteriores, mano, que esses bots às vezes é pior do que tá no multiplayer, mano. Esse bot é encardido. Porque assim, tem uma missão que eu não vou dar spoiler, vai. Mas eu vou falar superficialmente. Tem uma missão que você tem que segurar a sua onda ali até um determinado tempo. Mano, e vem o comboio, a alcateia pra cima de você, tá ligado? E você lá deitado no chão, estancando o tiro dos caras, mano. E vindo mais cabeça e fala, cê é louco, cachoeira.
No finalzinho aí, ramelei, eu soltei o refém toda hora e... Caramba, não era pra soltar a porcaria do refém. E aí depois eu descobri que eu tava com ele, mano. Foi um bagulho muito louco. Mas deu certo aí no final. E se você tá gostando dessa série, galera, primeiro eu preciso passar ela pra ir pro multiplayer, que nem eu disse pra vocês. Então, assim, é obrigatório. Então eu quero estar compartilhando com vocês esse momento do meu dia de aprendizagem. Eu tô aprendendo aqui também, entendeu? Eu não já tô chegando sabendo, arregaçando no jogo. Não, tô aprendendo. E aí a gente vai acompanhar a minha linha de evolução, tá ligado, galera? Então já conto com o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho, compartilha com os amigos e comenta aí se você tem alguma dica pro canal e pra mim. Beleza, galera? No mais, tamo junto sempre. Feliz Natal. E é nóis. Valeu, falou, eu fui. Piu. Vem comigo. O refém escapou. Proteja o refém. Muito bem, refém liberado.